falar um pouco sobre o notebook em si. Vocês já viram aí um pouco do unboxing. Eu vou falar um pouco sobre ele, sobre como eu escolhi e tal. Esse notebook é o Acer Aspire 5. Eu acho que ele é o 500 e pouco. Assim, ó. Eu estava há um tempo sem notebook, né? Aqui em casa tem um, mas que ele já era bem velho e tal, travava muito e eu não usava mais, assim, só quando eu precisava imprimir alguma coisa, mas porque eu tinha um tablet. E há um ano e pouco, eu vinha usando o tablet pra tudo. Só que agora que eu tô no 4º semestre da faculdade, eu queria fazer outras coisas, eu queria até ser monitora, fazer melhor os meus trabalhos, que eu não tinha como no tablet e tal, mas o tablet foi uma escolha minha na época. E aí eu fui procurar um que me servisse, que fosse bom. E aí eu escolhi ele, né? Assim, foi muito difícil. Ele é muito lindo, gente. Vou mexer aqui um pouco com vocês. Tava querendo que tivesse SSD, que tivesse uma placa de vídeo, porque agora eu tô aqui começando no canal, eu queria editar os vídeos pelo notebook. Eu queria que ele fosse um notebook que durasse, sabe? E aí eu encontrei ele foi 3.000 e pouco. Não é um valor super barato, não é. Mas eu encarei como um investimento, né, em mim, nas minhas coisas acadêmicas, até aqui no canal mesmo. Então, eu vou falar as especificações dele. Olha o que eu fiz. Aqui é minha cachorra, eu e minha mãe, eu e minha amiga Tchelle, eu e meu namorado, eu e minha sobrinha. Gente, a bateria dele é muito boa, juro. Ele é o Aspire 515/54. Eu ainda não configurei ele direito. A webcam dele é boa, gente. A webcam dele é muito boa. E é isso. Deixa eu colocar ele aqui de volta. Tô me sentindo bem realizada, assim, com a minha escolha, que no início eu fiquei com medo. Eu falei, meu Deus do céu, isso é muito caro. Eu nunca tinha parcelado algo, tipo, de tantas vezes assim, né? Eu dividi de 12 vezes, sendo bem aberta aqui. Eu fiquei com medo, eu falei, nossa, é uma responsabilidade de um ano. Às vezes a gente tem que desapegar um pouco dos nossos pais e tal, e dar as caras e fazer o que a gente quer com responsabilidade, obviamente. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Deem o like de vocês aí. Digam se vocês gostaram do vídeo. Se vocês acharam legal o notebook também, se vocês pensam em comprar, fica de indicação para vocês também. Um beijo e tchau!